Já quer manjar? Não, não, tá piscando a luz vermelha assim, só de putaria. Eu não vi, cara. Sacanagem, cara. Cadê? Lembra? Quem lembra? Quem lembra? Aqui, ó. Essa luz vermelha piscando, né? Toma a bateria. Acabar a bateria. Ah, é, tão tem que desligar, né, cara? Estamos aqui nesse lugar lindo, que ninguém nunca tira foto. Aliás. Nenhuma pessoa que fez 15 anos veio aqui tirar foto, nenhuma. Ou casamento, ou formatura, ninguém nunca vem qualquer aqui. Qualquer coisa. É um lugar que tipo, é muito mal utilizado pelas pessoas que gostam de tirar foto, ninguém nunca tira foto. A gente vai aqui. Gravar o nosso clipe. Clipe? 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 Que isso? Que isso? Tá bom. Estamos entregando aí os completinhos, ó. Ouça a Semira. Ouça. Nosso. Não consegue, né? Nosso QR Code. Se você achar esse panfleto, se a gente entregar esse panfleto, você passa pros seus amigos e tal, e vai repassando. Nossa, por e tal, favor. Que isso vai ajudar muito, vai. Ajuda demais. Vai diminuir um pouco o nosso trampo. Registrado o making off do making off, que é o Pedro vendo o vídeo que ele acabou de gravar. A gente vendo gravar. O vídeo do dia de banda que a gente vir. Vendo o vídeo. Muito bom. Não sei que vocês que assistem o Dias de Banda. Vocês devem se recordar do vídeo que a gente disse pra não fazer arte, porque a arte é uma merda, porque tava chovendo pra caralho. Essa situação que a gente tá aqui agora se assemelha àquela, porque tá um sol só do caralho. Que a gente tá indo buscar ingresso, que a gente foi convidado pra uma festa de gala. Então, tipo assim, é pra, né, como que se chama? É pra compensação, né? Exatamente. É aquele lance, a gente tá indo buscar o convite pra uma festa de gala a pé, pegando sol, entregando panfleto, né? Mas a gente, né, vai na festa Mas de gala. Mas a gente vai numa festa de gala, a gente foi convidado, porque nós somos uma banda e fomos convidados pra uma festa de gala. Exatamente, meu irmão. Então, pô, acho que tá valendo. Acho que é super válido. É ou não é, gente? Inclusive, a gente vai lá registrar. É, no dia da festa a gente vai registrar tudo e vai mandar aqui no. Vai colocar aqui no dia de banda. É, e a festa é o destaque VIP do Fábio Soares. A gente também foi no aniversário dele. Ele convidou a gente de novo pra ir nessa festa que ele produz e vai ser muito foda. Exatamente. Que premia muito várias pico. Pessoas aqui. Só vai ter gente top lá, vai ser legal. Gente vai ser baladinha top, maluco. É. Baladinha top. Certeza. Na outra festa eu e o Pedro dissemos que íamos dançar, a gente não dançou porque não deu tempo. Pois é, nessa a gente vai dançar. Nessa a gente vai dançar pra caralho. Nossa, ou só vai ter rabo de Acemira no Japão lá, só isso. É, como é que é o nome dele? Wallace. Wallace? É pra aquele lado que ele tá? Aham, pode ser. Será? Ou será pra aquele lado que ele tá? Eu acho que é pra aquele lado, né? Lá, exatamente ali, ó. Naquele lugar. Olá, boa tarde. Onde fica o salão branco? É anexo aqui o restaurante, final da varanda. Obrigado. Obrigado. Uau, você está naquela direção, gente. Olha, vamos tocar um. Eu quero que seja aqui. Ok, temos que achar o Wallace. I don't think so. Wallace. Onde estará o Wallace? O piso é branco. Salão branco. É tipo. Chegamos! Chegamos ao Wallace! Vamos encontrar o Wallace neste momento. Bate que nem homem, velho. Wallace. Você é o Wallace? Ah, ele é o Wallace. Prazer, Wallace. Super Wallace. Nossa, olha só como é que a gente tem dinheiro. Contando os paquetes dentro de que é isso? Esse cara é doente, gente. Vocês têm um banda com Pedro Azevedo, não? É dia 28. Rapaz, prazer. Tamo junto. Até dia 28. Até lá, meu. Valeu. Mission accomplished.